Era o ping. Agora, essa LT a partir de 116, 190, ela é 7 lugares também? Não. Pô, a diferença é muito grande, mano. 20, 14 mil de diferença. Só por ser LT 7 lugares? Não, é. É, pô, cara, a diferença. É de dois carros praticamente. E quando tu vai financiar, tu sabe que tu paga quase três. Acertei o maluco, mano. Sem mirar, Sonic. Sem mirar, acertei o maluco deve ter falado o quê? Caralho! Maluco, eu atirei sem tá gravado. Eu vou pegar esse pedacinho aqui do início da live, ó. 2 minutos de live. Eu vou. Tu vai ver, mano, como é que eu peguei o cara. O cara deve ter falado assim, caralho, o cara nem virou, mas foi mesmo, nem virei. Eu já caí atirando. Tem aqueles vídeos que os caras fazem, marca, bota um ping no, na tela. É mais ou menos isso aí. Vai cair aonde? Ih, rapaz, tem uma penha aqui. Tem uma penca caindo, Tony. Lá, caiu um montão lá. Eita! Caralho! Ué! Tem play! Ó! Tô vendo o inimigo! Aí, Sonic! Derrubei! Foi eu! Matei. Filha da puta! Tem outro! Ah não, é o coleguinha. Ai, tem outro ali! Tem outro aqui, Sonic! Derrubei de novo! Caralho, tá ficando pico! Ah, o outro aqui! O cara vem cheio de raiva! O cara vem cheio de ódio aqui, eu derrubei o cara lá de cima! Tá em cima da delegacia. Delegacia não, academia de polícia, né? Sei lá, né? Caralho, Sonic! Ô louco, velho! Mano! Precisei de 5 tiros pra acertar o cara. Tô falando? É o primeiro cara que eu matei, ficou com raiva aí.
pior é isso, pior que eu nasci longe para um caralho. Tem um cara aí em cima, só que eu tinha derrubado. Aqui, ó, Sonic, ó. Derrubei. Aqui, ó, Sonic. Foi. Foi pra cá do caralho. Ah, tá lá, ó. Sniper inimigo. Esquece isso. Tá vindo pra cá. Ah, não consigo ir lá pra cima. Ah lá, lá do outro lado, Sonic. Lá do outro lado, Sonic. Fica alerta, inimigos avistados. Porra, tá marcando errado. Movimento inimigo. Lá, ó, Sonic. Viu? O cara correu lá, ó. É porque saiu fora da minha. Ó, tem um cara aqui em cima de mim, ó. Vê? Olha aqui em cima de mim. Ah, tá aqui, achei, ó. Cadê? Vê se ele tá aqui, ó. Tô indo. Vê se ele tá por aqui, Sonic. Cuidado, essa área tá perigosa. Aí, correu aí, Sonic, ó. Copiado. Cara, tem um play falando aqui, mano. Ó, Steven Seagal pegou alguém aí. Estação de compra aqui, ó. Tô indo. É, não tem mais ninguém aqui não, só que meteram o pé.
Botaram mais a cara. Gameplay morto aqui, ó. Pô, esses prédios aqui que são pica, tem uns prédios maiores aqui, Sonic. Com certeza deve ter play lá em cima. Opa! Tem play por aqui. Oh, chegou aqui, ó. Caralho, eu só vi o nome. Já pega dinheiro aí. Aqui ó, tem um balão aqui que dá pra voar, Sonic, aqui ó. Negócio aqui ó, vamos voar nessa porra aqui. Ah, agora? Olha onde é que eu tô, Sonic. Olha onde é que eu tô, Sonic. Carro inimigo marcado. Inimigo marcado. Marquei aqui, Sonic. Olha, tá na minha aqui, mano. Na minha frente aqui, Sonic. Indo pra lá. Tem inimigos por perto. Uma poção lá no prédio, uma poção lá. Tá uma poção aqui, ó. Essa área tá perigosa. Porra, Sonic. Abaixa, Sonic, abaixa. Deita. Isso. Cima. Caralho, eu tava com a visão que eles estavam aqui, ó. Quando eu cheguei. Ah lá, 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 lá. Ui! Ui! Ah lá, tirei o escudo! Matei! Tem mais um. Tô ligado, mas esse vai cair já. Aí, ó, outro vindo aí, Sonic. Tô vendo o inimigo. Ah, tomei um tiro! Marcando o inimigo. Positivo. Da onde? Ah, tu correu, tu passou por cima de mim? Caralho, Sonic. Olha onde é que a gente tá, mano.
Helicóptero marcado. Um helicóptero aqui. Fica ligado, fica ligado. Os caras estão em cima da gente, hein? Deita, deita, Sonic, deita. Tu tá no sol. Eu falei. Vem pra trás, vem pra trás, vem pra trás. Ah, os caras vão ver onde a gente tá. Tomei, tomei também. Também tomei. Achou? Marca, marca eles. Safadinho, safadinho. Aqui, ó. Matei, caralho. Vamos sair daqui, só que a gente já tá manjado. A gente já tá manjado. Vamos ter que sair daqui, mano. Senão a gente vai morrer, mano. Tem que sair daqui, tem que sair. Vamos lá pro outro prédio, Sonic. Vem, vem, vem. Vem. Ah, deve ter aqui, Sonic. Eu vou pro outro aqui, ó. Falei pra sair daí, porra. É teimoso? Um ataque aéreo de morteiro aqui, cadê? Marca. Aonde, Sam? Quero ver onde eles estão. Porra, Sonic. Não dá susto não, caralho. Porra, aqui a gente tá sem visão. É aqui? Helicóptero aí, ó. Já vamos pegar o helicóptero aqui na frente, aqui, ó. Helicóptero marcado. Olha lá o cara desse. Olha o cara indo lá, ó. Antes, antes, Sonic. Olha lá. Foi lá no outro lugar. Vai, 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 vai. Ó, o cara tá em cima, o cara tá em cima. O cara tá em cima, senhor. O cara tá em cima, senhor, da gente. Tá em cima da gente. Olha lá, desceu, desceu aqui. Aqui, Sonic. Caralho. Movimento inimigo. Acho que eu vou ficar doido. Vai, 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 Sonic. Achou, Sonic? O Sonic não marca não, mano. Ó, série 5 baixa.
Marca, cara. Onde que ele tá? Onde que ele tá, Sonic? Ele te atirou daqui, ó. Fica Não? alerta. Inimigos avistados. Aqui, ó. Aqui, ó. Indo pra lá. Não tá no chão, não, Sonic? Tá ligado que ele vai descer aqui. Ele caiu? Porra, tem um. Não sei se eu consigo pegar. Consigo pegar o rapel aqui, ó. Peguei o rapel aqui, ó. Dá pra pegar o rapel. Porra, ele pulou. Na hora que eu ia mirar nele, ele pulou. Vem, Sonic, sobe. Pega o rapel aí. Pega o rapel aí, Sonic. Tô indo. Ameaças na área. Nossa, esse tomou no Kengo. Ah, vem Sonic, vem Sonic, vem Sonic. Vem comigo aqui, Sonic. Fica alerta, inimigos avistados. Ah lá, Sonic. Tem inimigos por perto. Nesses dois buracos aqui, ó, que ele vai sair. Ah lá, correu. Ah lá, o cara foi lá pegar. Pegou minha kill, hein? Pegou minha kill, hein? Ai, ai, ai! Minhas costas, minhas costas! Tá aqui, Sonic! Indo pra lá. Tá aqui. Clarão chegando! Semtex chegando! Dá a volta, 360. Caralho, de novo, mano. Inimigo marcado. Já tomou no Kengo. Ui, headshot subindo a escada, garoto. Aqui, Sonic, aqui no meu prédio, Sonic. Vindo aqui no meu prédio, Sonic, ele tá aqui. Tô vendo um aqui.
Subiu aqui, só aqui, ó. Equipe eliminada. Estamos em terceiro, hein? Só a gente tem que aprender a marcar os caras. Quando vê, atira. Marcando. Atira marcando, senhor. Ah lá, correu aqui, Sonic. Correu aqui comigo, Sonic. Aqui, Sonic. Falei, eu marquei o cara. Ele não fica ligado, mano. Arma igual a minha. Porra, 15 segundos para reaparecer. Vou lá tomar um café. Pegou o cara, só. Vou cair. Ai. Ai, tomei. Tem um cara aí, só que do teu lado direito. Tá na laje. Foi por trás do quartinho. Vai entrar. Tá entrando, tá descendo a escada. Voltou. Pega ele agora que ele tá. Pega ele agora, Sonic. Sobe e pega ele. Ele virou pra porta. Ah! Tá vendo como é que é bom dar cal? Viu como é que é bom dar cal? Na hora certa. Sou eu. Caralho, segundo lugar. Ó, quase 40 mil de cheiro. Mestre do roubo.